Mais uma apresentação de Natal movimentou Joinville ontem à noite. Foi no centro da cidade e contou com música, show de luzes e som em uma estrutura importante para a cidade, a chaminé de uma antiga fábrica. E é claro que esse espetáculo feito com talentos joinvilenses encantou e mais, viu, emocionou quem estava por lá. Brinquedos para a garotada e neve artificial. Até os adultos toparam. Quem passou pela Universidade Católica de Santa Catarina, no centro de Joinville, se encantou com as opções de lazer durante o Natal histórico. A animação ficou por conta da banda do 62º Batalhão de Infantaria, que levou ao público lindas canções natalinas, músicas nacionais e também internacionais. É o momento em que nós estamos unindo aqui os nossos colaboradores, professores, técnicos administrativos e a comunidade em geral, que é muito do nosso DNA comunitário, é o DNA da Católica, é estar junto da comunidade, levando educação, levando ensino, pesquisa, extensão. Então ele veio reforçar isso. E claro, reforçar também essa data tão especial que é o nascimento de Jesus Cristo. Mas o ponto alto do evento foi o espetáculo de cores projetadas na chaminé da antiga fábrica Wetzel. Bolas, presentes, duendes e, claro, o Papai Noel apareceram para emocionar o público. Rafael trouxe a mulher e o filho de 1 ano para acompanhar a apresentação. Foi excelente, né? Uma oportunidade aí de rever muitos amigos, né? Afinal de contas, eu também trabalho aqui na Católica. Então, um momento muito legal, né? Um espaço excelente, assim, para as crianças poderem aproveitar. E a projeção linda, né? Realmente um trabalho magnífico que eles fizeram. Então, está todo mundo realmente de parabéns aí. O responsável por esse show de luzes é o artista Leandro Mendes, natural de Joinville. Vigas, como é conhecido, já foi premiado internacionalmente pelo trabalho com projeções. Já atuou com artistas famosos como Anitta, Ivete Sangalo e o DJ Alok. Agora voltou para presentear a terra natal. Para mim é muito importante estar apresentando um projeto na cidade de Joinville, né? Porque eu praticamente comecei aqui e consegui apresentar alguns projetos no começo da minha carreira, mas nos últimos anos foi um pouco difícil apresentar projetos aqui, acabei projetando em outros lugares e é sempre bom voltar e poder mostrar o trabalho aqui na cidade, né? Retribuir todo o carinho que eu tenho pela cidade. Mais de 400 pessoas passaram pelo evento durante a noite de ontem.